Tudo bem por aí? Hoje a gente vai aprender os números. Vamos lá. Eu acho que até o número 4 você já sabe. Então vamos lá? 1, 2, 3, 4. Só vocês, vai lá. 1, 2, 3, 4. Agora o número 5. O número 5 você vai pegar a sua mão assim, fechar toda, fazer o número 2 assim. E vai juntar. 5. Ok? Agora o número 6, você vai fazer uma bolinha. Vai subir assim, ó. 6. Tá vendo que parece quando a gente escreve? 6. O número 7, você já toda a sua mão. Vai fazer só com o indicador assim, ó. 7. O número 8, você vai fazer uma bolinha. 8. O número 9 é quase igual ao 6, você vai fazer só aqui pra baixo. 9. E o número 10 é 1 e o 0. Ou 1 e 0. 10. 10. E aí, conseguiram fazer? Agora vamos todo mundo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Um beijo e até o próximo vídeo.